pessoal, tudo bem com vocês? Então, gente, faz um tempo que aí eu não tô gravando vídeo, beleza? Eu tô aproveitando minhas férias. Mas tá. Então, gente, agora a gente vai jogar um Block Dash lendário. Beleza? Então já deixa o seu like e se inscreve no canal. Tá bom? E eu tô. Tô com 100, 235 gemas. Então vai ser difícil. Aqui, eu já tinha entrado aqui. Beleza? Deixa o like, se inscreve. Beleza? Eu paro de gravar vídeo também muito assim por causa. Ficou meio chato. Mas se vocês quiserem, só se inscrever. Eu vou continuar. Beleza? Então bora. Primeira partidinha aqui de Block Dash lendário, né? Bora ver se eu tô naqueles pique. Tô bom. Eu também tava andando muito farmando no Block Fruit. Não naquela conta que a gente tava gravando. Mas em outra, beleza? Aí na outra conta, tô no level 400 e pouco. De Block Fruit. Quase perdi aqui. Difícil. Gente, depois eu vou tirar o nome. Eu vou ter que só tirar o nome. Vou tentar só tirar o nome deles, entendeu? Ou senão, não. Guarda que não vou poder ver os emotes que eles estão usando, né? Tem isso também. É complicado. Imagina se não fosse ter funcionado o emote. Ele tem que ir rápido, mas tem que ir certo. Senão, eu vou ser eliminado rapidinho. Aqui eu vou ficar parado. Tranquilinho. Esperar. Ô, gente, eu gosto. No labirinto, eu deixo sempre um espaço. Por causa que eu acho bom. Eu vou ajudar bastante as pessoas. Deixando espaço em cima, entendeu? Para eles poderem passar pelo labirinto. Eu gosto. Ô, gente. Só fazendo aqui o basiquinho, né? Basiquinho que todo mundo tá fazendo. E eu já sei que eu vou passar, então. Cara. Eu caí na hora. Agora a próxima partida, deixa eu ver se tem alguém. Com nome vermelho, não. Então espere até a próxima. Voltei, né? É rapidinho também, não sei nem pra que eu pausei o vídeo. Mas tá, agora aqui vai começar a complicar, por causa que quanto menos pessoa, quer dizer que tem pessoa boa. Quantas menos pessoa. Eu tenho que garantir que eu vou passar aqui, senão eu vou perder gema. Já falo logo, vou ter que garantir. Então eu não posso ficar muito mais de bobeira como na outra, né? Caso que vocês viram a besteira que eu fiz. Eu tenho que usar o break, né? Eu acho que é o break. Isso mesmo, né? E eu não posso me esquecer que tem emotes especiais. Entendeu? Ou então. Então vai vendo o que as pessoas estão fazendo e vai vendo o que eu faço. Né, ao menos coisa errada. Se eu fazer coisa errada, não copia, não. O cara tentou passar ali no lado. Senão ele escorregou, não sei. Ele deve ter escorregado. Pronto. Tem que garantir que eu vou passar. Eu vou tentar um soquinho e fica mais emocionante. Ah, não, quebraram. Gente, o que que eu faço? Ah, mano. Perdi. Poxa. Eu não sei o que fazer naquela parte. Tem como vocês me ajudarem? É sério. Ah, cara. Fiquei chateada agora. Mas beleza. Se eu perder 20, vou ficar com 205, né? Isso mesmo. Vai, vou jogar, vou arriscar. Agora vou ativar meu modo pro player. Se eu ficar sem falar, me desculpe. Cada que quando eu ativo meu modo pro player, não é brincadeira, não.
O negócio fica sério. Pronto. Vou fazendo aqui as burlinhas. Tranquilinho. Burlinha que nem tô fazendo, né? Só tô passando normal mesmo. Tô pulando. Aí, do nada eu começo a me achar, né? Aí já viu. Todo mundo se acha quando fica fazendo assim, ó, com a tela, ó. Aí todo mundo fica se achando. Entendeu? Aí eu gosto algumas vezes de ficar me achando fazendo isso, por causa que eu não fico muito nervoso. O coração fica acelerado, aí já viu, né? Perde. E, cara, meu emote não funcionou. Tem que recusar aqui. Tem que recusar, desculpe. Cara, meu primeiro emote não tá funcionando. Uma hora eu vou morrer por causa disso. Eu tenho que sempre usar o segundo. Aquele ali é o Alan, que tá jogando, que tá me ligando, na verdade. Eu não vou atender ele agora. Não vou. Mesmo se ele me atrapalhar, eu não vou. Cara, ainda é a primeira parte ainda. Ainda é a primeira. Só eu falar, né? Deixa eu botar aqui no Não Perturbe. Senão ele vai me atrapalhar. Alan, tá vendo, né? Eu tô gravando um vídeo. Tá vendo essa gravação? Pelo amor de Deus, vê essa gravação. Pra depois você não ficar chateado comigo e dar ruim. Vai. Naquela hora eu tava jogando automaticamente. Tipo, quando eu falo automaticamente, eu fico pensando e eu fico jogando normal. Mas eu faço coisas que nem sabia que eu conseguia fazer. Tipo, faço no automático. Entendeu? Tipo, quando o Alan tava me ligando, eu tava fazendo automático. Eu tava clicando só pra recusar. E pronto. Mais nada. É... O que que tá acontecendo nesse mundo? Pelo amor de Deus. Eu não vou arriscar usar o outro emote, não. Ah, tá funcionando de novo. Aê! Finalmente voltou a funcionar. Já foi 3 pessoas embora. 3. Tá bom. Bom demais. Agora 4. Faltam só mais 4 pessoas. E só bora continuar. 5. Falta 3. Falta. Agora falta 2. 1. E mais 1. Tchau. Caraca. Tô na última, então não tem possibilidades mais de eu perder minhas gemas. Agora só tem a possibilidade de eu ganhar. Ou senão não ganhar nada, né? Mas eu vou conseguir. Eu tô sentindo, eu vou conseguir 50 gemas. Eu vou. Eu não vou perder nessa daqui agora, não. Sacrifício só pra ir para a final. Então, eu não vou perder. Eu não vou perder de nenhum jeito. Custa o que custar. Eu não vou. Ai, cara. O meu dash não funcionou. Tem que tomar cuidado. Senão vou me dar mal. Ô, gente, vocês conhecem? Não foi? Quê? Nem vou falar aqui o nome, nem sei o que que é. Ali, ó. Aquele cara ali de verde. Esse daqui, ó. Esse cara ou essa menina, sei lá. Nem sei se é YouTube de verdade, mas eu acho que não. Ou se não é. Ah, tô bugado. Mas beleza. Normalzito. Normalzito. Ô, gente, então, quando começar a vir as coisas, obstáculo de verdade, vai ser difícil. Eu concordo que vai ser difícil. Quando vi o obstáculo de verdade. Esse daqui é de boa ainda. Mas quando começar a vir, ou morrer 3 ou 4 pessoas, ou senão todo mundo começar
jogar mais sério, o negócio vai ficar complicado. Tipo, eu já tô começando a errar, meus dedos já estão doendo aqui. Se alguém acertar um soco. Ah não, o jogo travou! Não! Ah, cara, o jogo travou na hora de fazer o Rafis. Nossa, eu ia brilhar aqui se eu fosse ter feito isso. Mas bora ver. Ó, comum é melhor. Vai vir com certeza em comum. Lendário vai ser impossível. Não, se fosse lendário ia já tá de brincadeira, né? Beleza. Ô, gente, já que é comum, ou melhor, devia que ter uma especial, né? Alcance a ronda 2 em 5 jogos de torneio. Aí eu só vou ganhar 10. Sem jogar em uma roda da roda mítica. Não vale a pena rodar a roda mítica, não. Roda mítica é 1550. O jogo já tá de zoeira. Nem tem esse dinheiro, né? Ó, gente, pra quem não sabe que é a roda... Ah, vocês conseguem ler. Mas quem não consegue ler, roda mítica é isso daqui, ó. Esse daqui, ó. Esse daqui é onde que eu vou riscar agora. Esse, tá vendo? Esse daqui é a roda mítica. Pronto. Gente, deixa eu ver se eu consigo usar o código Gongon. Código do Gongon. Hoje eu usei. Aí, ó. Gente, bota o código do Gongon, tá? Beleza? Bota o código dele. Não se esquece. Eu ainda, por enquanto, não tenho código. Mas vocês, uma hora, vai me ajudar, né? Então, gente. Depois eu vou fazer um vídeo jogando o favorito dos fãs. Vai ser hoje, com certeza, senão vai sumir. Então, gente, esse foi o vídeo. Não sei se vocês vão gostar. Até o próximo. Tchau!